valor dessa mesa. Lindíssima, 299. Mas olha, o detalhe aqui em cima é com couro, olha. Mas acho que eles devem ter como tirar essa parte e botar outra. Olha essa, toda espelhada. 299. Olha esse aqui, quanto é que tá aquela lima? 179, muito barato. 179. Muito legal. Olha essa mesinha, muito linda. 129. Olha esse rack maravilhoso. 449. Essa poltroninha é lindíssima. 179. Olha essa coisa com os pés dourados. Que coisa mais linda. Vamos ver o valor dela. Não dá. Não diz artigo exposição. Olha essas mesinhas mármores. Um monte de mesinhas mármores. Olha essa, 12 euros. Ó, vários jeitos. Gostei da rosinha. 24. Ai, olha, essas coisas de vidro e espelho. São as coisas que eu gosto. Olha, esse é do mesmo coisa da mesa aquela, amor. Ai, vamos olhar aquelas ali, ó. Lindíssimo. 349 esse mármore verde. Ai, meu Deus. 139 rose gold. Ai, meu Deus, que coisa mais linda. Nossa. Sim, é assim, só que rose gold. 139, caramba. Olha essa, 199. Olha essas cadeiras. 289. 189. 289. Ai, tem uma nude. 179. Só as coisas mais top, que eu não tenho nem coragem de pegar na mão. Olha ali as panelinhas. 12,499. Caçarolas, sei lá qual é o nome disso, na real. Olha as coisas de vidro pra botar numa festa. Topíssimo. Olha os bulos. 24. Olha aqui a xícara com passarinho. 7,99. Ah, tá lindíssimo esse. Mas é prato mesmo? Oh, prato todo dourado. Oh, olha esse madre pérola, esses pratos. Ah, não, mano, é prato, eu acho. É o. É os plafão, platom, cachorro, platom, qual é o nome? Nossa, madre pérola, onde já se viu tudo isso? Combinando dourados para grande janta de Natal. 19 conjunto com 18 peças. É. 19. Olha essas coisas para colocar os copos. Nossa senhoras. Olha que lindo esse aqui. Eu não sei explicar a cor disso aqui, muito top. Aqui, ó. Muito lindo. Essas taças muito lindas, douradas. Lindíssimas. Acho que podia ser preto com essa coisa dourada. Olha isso. Olha até a panela dourada.
E olha aqui os coisas. Tudo dourado. Pra combinar com nossas coisas. Até os coisinhas de temperinho dourado. Muito legal. Ai, 19 cada um. Né? Gente, olha todo esse conjunto douradíssimo. Muito lindo. Olha só que legal pra guardar as coisinhas. Arroz, café, açúcar, biscoito. R$19,90 cada um. Gente, olha todas essas coisas, Rose Gold. Quanto? O quê? Sério? Nossa, muito pra botar no meu escritório. R$49 esse aqui, amor. Diferentão. €15 esse aqui. Olha isso, gente. Conjuntinho pro banheiro, 24 cada um. Pra botar as joias, 29. Lindo. Olha essas coisas mais lindas de madrepérola. Nossa, muito lindo. R$179 essas daqui, ó. Mesinha de cabeceira. Olha essa, que coisa mais linda. Lindíssima, lindíssima. Isso aqui é R$249 com 3 gavetas. Amor, abre aqui as gavetas. Olha, pretinho. E aqui, será que é fácil de abrir? Parece que é de tecido. É forrado por dentro. Gente, olha isto. Quanto é que tá cada um, será? Vamos ver. R$5,90. 14. Olha aqui, pra limpar o cocô com um troço desse, imagina. Minha nossa senhora.